Boa tarde a todos. Meu nome é Paruara, daqui de Recife, Pernambuco. Eu pertencia à Igreja Universal da Cruz Cabugá, onde ali eu passei alguns anos me dedicando. Tinha uma casa avaliada em R$ 150.000, tinha um carro avaliado em R$ 50.000 e tinha uma reserva no banco, a qual eu sacrifiquei na fogueira santa de Israel. Foi aí que eu parei a morar nas ruas. Perdi meu emprego, porque não tinha condições de trabalhar e não ter onde morar. Tive que dar baixa na carteira e ir para debaixo da ponte. Fiquei jogado que nem um cachorro. E a igreja não me deu assistência nenhuma. E o que é que acontece? Minha vida foi de mal a pior. Meus parentes são de São Paulo. E aqui não tinha ninguém para me ajudar. Fui à igreja pedir ajuda, fui expulso. Disseram que eu não tinha fé, por isso não prosperei. Tentei falar com advogados para tentar recuperar os bens, mas os advogados disseram que eu dei por livre e espontânea vontade. Eles disseram que não podiam fazer nada, porque eu sou de maior, e não colocaram um revólver na minha cabeça. Eu fui induzido, fui enganado. E hoje eu tento combater isso aí. É o que acontece mais. E o povo cada vez mais se afundando, ficando miserável, pobre, morando na rua. Porque esses caras enganam mesmo, para valer, e você cai. E você perde família, você perde tudo. Eles obrigam você a fazer coisas que é absurdo. Tem que realmente o Ministério Público, Polícia Federal, prender essas pessoas, tirar de circulação. Porque Deus não precisa de dinheiro de ninguém não, meu povo. Deus, ele não precisa de dinheiro. É tudo milagre mentirosos. Colocam pessoas para ser atores, se fazendo de pessoas que foram ali libertas, curadas pelo poder de Deus, que na verdade é tudo pago por eles. E infelizmente eu caí, muitos caíram, e eu acredito que aos poucos essas igrejas vão se esvaziando, que tem muitos youtubers abrindo o olho de muitas pessoas aí, e esse império vai acabar. Esse império da farsa, da mentira, do engano, vai acabar. Eu profetizo sim, vai acabar.